pude trocar uma cadeira de lugar aqui dentro! Nunca! Se o seu Leônidas passar mal por causa de você, você vai saber comigo, Maísa! Se não fosse por causa da Mel, eu tinha ido embora dessa casa há muito mais tempo! E a minha vida tinha sido outra! A minha vida! Que isso, Maísa? Você tá fora de si! Maísa, se acalma. Olha, nós vamos fazer o Luca conseguir, vai. Eu vou buscar um pouco d'água pra ela. Calma, minha gente. Se não tivermos tranquilidade, não chegamos a lugar nenhum. Cadê o Leônidas, hein? Leônidas? Leônidas? Você tá que tá, hein? Tá com saudade, né? É pra já. Eu quero falar contigo, Edivaldo. Fala. Ai, Edivaldo. Tu sabe que eu passei por tanta coisa nessa vida, não é? Que eu joguei tanta coisa pro alto pra ter meu filho, pra criar ele. Até eu, meu Deus. Até a mim você jogou pro alto. Pois é. Mas eu quero dar um rumo novo pra minha vida. Que rumo? Você ainda gosta de mim, Edivaldo? Oh, Deus. Você sabe que você ainda mora no meu coração. Pois então, tu tem até o final desse bolero pra dizer se ainda quer se casar comigo.